Fala, Extremos, tudo tranquilo? Então hoje nós vamos gravar aí o segundo episódio do Avanço da Cozinha que a gente começou aqui, né? Já teve o primeiro episódio que a gente começou a montar as estruturas e agora nós vamos finalizar a parte do telhado e se sobrar um tempo nós vamos começar a levantar as paredes ou catar o material para na próxima vinda começar a levantar as paredes, mas alguma coisa já vamos tentar adiantar hoje. Então vamos começar já agora, né? Não podemos perder tempo, porque no mato aqui o tempo voa quando a gente vem fazer nossas construções aqui, nossos abrigos. Então vamos começar já para não perder muito tempo. Então não deixem de dar o like aí para nós, comentar, compartilhar, que vai nos ajudar bastante. E é isso aí, meu nome é Bruno, cabeça da equipe. Eu sou o Fábio. Bora pro mato. Bora pro mato, Guilherme. Depois nós vamos ver o que nós fizemos aqui. Que jogo nós vamos usar aqui. A gente vê que dá. Faltou lá para esse lado. Mas tá bom. Faz a mesma coisa no canto aí. Lá atrás. Tá. Thank you.
Levanta esse primeiro aí. Thank you.